Os policiais de Alhambra disseram ter recebido um chamado de emergência do motorista do Phil Spector. Ao chegarem, viram o Phil andando de um lado para outro na janela do andar de cima. Tentaram chamar a atenção dele, fazer ele descer, mas ele não obedecia. Ele não saía. Entraram na casa e confrontaram o Phil Spector. Ele não colaborava. Viram uma mulher caída numa cadeira, obviamente morta.